Universidade Federal de Japaí, professora Alana Flávia Romani. O professor Dimas Moraes Peixinho, presidente da Comissão de Avaliação do Título. A deputada estadual Bia de Lima. O senhor Binômino da Costa Lima, homenageado desta noite. De Goiás, Campo Jataí, professor Roberley Rodrigues de Souza. A professora Andréa Luísa de Oliveira Teixeira, neste ato representando Elizabeth Abreu Caldeira, presidente da Academia Feminina de Letras e Artes de Goiás, e o presidente do Instituto Histórico e Geográfico de Goiás, senhor Jales Guedes Coelho Mendonça. Presença do presidente da Academia Jataiense de Letras, Eleni Pereira Cabral. Registramos e agradecemos a presença de todos os membros do Conselho Universitário da Universidade Federal de Jataí, dos demais servidores, discentes, técnicos administrativos e a todos os convidados que se fazem presente nessa noite memorável para todos nós. Agradecemos também a parceria imprescindível com a família Costa Lima, com a nossa universidade, para a realização desse belíssimo evento nessa noite. Com a palavra, o reitor da Universidade Federal de Jataí, professor Cristiano Pérez Coelho. Muito boa noite a todos, a todas. Declaro aberta a sessão especial da Assembleia Universitária da UFJ para a entrega do título de doutor honoris causa ao senhor Binômino da Costa Lima, o nosso querido seu Meco. Convido os presentes para agora, em posição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro, que será executado pela instrumentista, professora da Universidade Federal de Goiás, Andréa Luísa Teixeira. Binômino da Costa Lima, seu Meco, nascido em 13 de julho de 1930, é um renomado pesquisador e ambientalista brasileiro que recebeu o prêmio Rodrigo Franco de Melo Andrade em 2001 na categoria Proteção do Patrimônio Natural e Arqueológico, concedido pelo IFAM, Ministério da Cultura. Seu trabalho se destacou em diversas áreas, especialmente na preservação do patrimônio natural
e arqueológico brasileiro, bem como genealogista, geólogo, botânico e zoologista. Um pouco da educação do seu Meco. Em 1940, foi aluno do internato numa escola rural em Alto Araguaia, no Mato Grosso, onde aprofundou-se nos estudos de latim, francês e se formou como coroinha. De 1944 a 1945, foi membro do Colégio Diocesano em Uberaba, no estado de Minas Gerais. Era uma educação em regime rígido e ensino integral. Foi convidado a retirar-se da instituição em 1945, após participar de manifestações pelo fim da Segunda Guerra Mundial. Os padres alemães perderam a guerra e o seu Meco perdeu a vaga na escola. Participou também de movimentos estudantis em Belo Horizonte em idos de 1945, onde teve bastante envolvimento com protestos contra o regime de Getúlio Vargas e participação no jornal crítico O Veneno. Em 1954, concluiu o curso técnico em contabilidade, já de volta ao estado de Goiás. Um pouco de sua atuação científica e ambiental. Na década de 50, iniciou-se nas pesquisas em arqueologia, geologia, botânica e zoologia. Foi membro fundador da Sociedade Ecológica de Jataí. Fez pesquisas sobre os usos de rejeitos de mineração, ou seja, pó de rocha, como adubação sustentável para reduzir custos agrícolas no Brasil e diminuir a dependência de insumos importados, o que no momento atual, devido à guerra da Rússia, faria muito sentido. Parcerias onde atuou, nós temos o trabalho com a Embrapa, com a Universidade Federal de Goiás, por meio da Regional Jataí e a Universidade de Brasília. Um pouco de suas publicações. Em 2004, publicou o livro Primeiros Fazendeiros do Leste Goiano e do Leste Mato-Grossense, dois pontos, Genealogia e História, em parceria com Almélio Barros França. Em 2009, publicou o livro Sovaco da Viúva, um romance regionalista. Em 2010, publicou A Fazendeira, também um romance. Em 2011, publicou A Vinda dos Carvalhos, um romance histórico que entrelaça ficção e realidade. Nesse romance, o Sr. Meco registra um termo que me chamou muita atenção, que era termitério, que tem tudo a ver com os cupins e que em inglês nós chamamos de termites. Diversas publicações de histórias e causas do Cerrado pelo Instituto do Trópico Subúrbio da PUC Goiás. Um pouco de reconhecimento e homenagens que seu Meco recebeu. Em 2004, recebeu a medalha Washington Novaes recebida da Assembleia Legislativa de Goiás em reconhecimento às pesquisas ambientais em defesa do Cerrado. Em 2001, foi eleito patrono da cadeira 23, Sociedade Goiana de História da Agricultura. Em 2014, teve a Sala de Arqueologia do Museu Histórico de Jataí, nomeado debaixo do seu nome. Em 2011, o Parque Binômio da Costa Lima, na Praça do Olho d'Água, em Jataí. Em 2010, foi criado o Parque de Ciência Binômio da Costa Lima por meio da UFG. Em 2010, na verdade, isso foi na década de 80, desculpem, a Biblioteca da Universidade Federal de Goiás, Regional de Jataí, foi nomeada Binômio da Costa Lima. Em 2001, ele recebeu o Prêmio Rodrigo Franco de Melo Andrade pela proteção do patrimônio natural e arqueológico, pelo IFAM e pelo Ministério da Cultura. Em 2001, a Estação de Ciência foi denominada Binômio da Costa Lima, isso como parte do Memorial do Cerrado pela PUC de Goiás. Também corrigimos essa data e descobrimos que foi da década de 90. Em 1992, ele recebeu o título de Notório Saber pela PUC de Goiás.
1978, reconhecimento pela Embopa por serviços prestados à pesquisa agropecuária. Em 1976, foi membro da National Geographic Society. Um pouco de contribuições arqueológicas. Na região de Serranópolis, em Goiás, conduziu pesquisas arqueológicas na região do Vale do Rio Diamantino e Rio Verde, identificando vestígios da passagem do homem pré-histórico. Esse fato foi publicado numa revista japonesa. Publicações científicas, artigos sobre arqueologia histórica e a pré-história de Goiás, incluindo flora e fauna regionais. Reconhecimento em obras literárias. O PIAR de Juriti Pepena, da Narrativa Ecológica da Ocupação Humana do Cerrado em 2014. Essa foi uma obra dedicada a Seu Meco por Altair Salles Barbosa, Pedro Ignácio Schmidt, Antônio Teixeira e Oriestes Gomes. Há uma homenagem na página 10, onde Seu Meco é descrito como a encarnação de uma enciclopédia pelo pesquisador Schmidt. Nesse momento, o pesquisador diz, nós gravamos uma entrada, o Seu Meco parece que gravou a enciclopédia inteira. Exemplos de gêneros textuais que mencionam Seu Meco. Temos um livro com o nome Meco, um emblema do processo educativo, escrito por Sueli Pinto Lima de Assis, pela editora CRV em 2018. O professor Sueli se encontra aqui. Tese, temos o Patrimônio Arqueológico de Serranópolis de Goiás, reflexões para a busca de uma tutela compartilhada efetiva por Ana Paula Gonçalves de Lima, da USP, em 2016. Estamos acabando. Uma dissertação chamada Transdisciplinariedade em Binômio da Costa Lima, Seu Meco, Saberes para Desenvolvimento Sustentável no Cerrado, por Letícia Aguiar César, da UNB, em 2003. Um artigo, Seu Meco e os Sítios Arqueológicos, por Flomar Chagas, publicado no O Popular em 2022. Flomar também se encontra conosco. E, finalmente, As Lutas da Região de Serranópolis, que foi publicado por Akinori, no Japão. Acho que está bom. Muito obrigado. Agradeço a oportunidade e parabéns também. Apresentaremos agora o vídeo documentário Binômio da Costa Lima, produzido pela Pró-Reitoria de Extensão, Cultura e Esporte da Universidade Federal de Jataí. Eu sou Sueli Lima, professora na Universidade Federal de Jataí, artista plástica. Meu nome é Norma Rezende Carvalho, eu me formei pela Universidade Federal de Goiás. Sou Claudinei de Oliveira, sou natural de Jataí, sou professor de Goiás aqui. Eu sou Elvio Machado da Rocha, médico veterinário. Meu nome é Eudeu Pereira da Assunção, sou professor aqui na Universidade Federal de Jataí. Sou Almério Barros França, natural aqui de Jataí, geólogo. Sou Éder Souza Martins, sou pesquisador da Embrapa, sou geólogo de formação. Pensar a biblioteca da Universidade Federal de Jataí, biblioteca Binômio da Costa Lima, é extremamente importante por pensar a biblioteca como representatividade de tudo que Seu Meco é. Seu Meco é extremamente generoso. Ao longo da vida dele, a generosidade sempre fez parte, porque ele doou todo o seu conhecimento para quem quer que chegasse até ele. O Dr. Meco é multidisciplinar, ele tem um interesse fantástico pelos mais diversos assuntos. Nos primeiros conversas que tivemos, notamos que ele é uma pessoa ligada à ciência. Já tinha dentro dele um pesquisador nato, né? Ele tinha um conhecimento científico, né?
que não ficavam apenas ao nível da aparência das coisas, né? Durante muitos anos de minha vida acadêmica, eu tive a oportunidade de conviver com vários sábios, que foram ou meus professores, ou em alguns casos, trabalharam em campos específicos. De todos os sábios com os quais eu trabalhei, o binômio da Costa Lima foi o maior de todos. Com ele eu aprendi a ver as coisas na sua essência e na sua globalidade. Foi assim que seu Meco aprendeu. Ele aprendeu com os livros, ele aprendeu com as pessoas com quem ele conviveu, ele aprendeu com os pesquisadores que chegaram até ele, num sistema de troca de saberes, de informações. Um amigo me trouxe um fóssil. Eu estava no calor, não sabia que era aquilo. Não sabia que era um fóssil, mas tinha uma ideia, ele descartava de que época geológica era aquilo. Ele falou, eu falei, eu vou levar para a universidade, né, quando começar as aulas, e vou trazer para você o que tem. Ele disse, não, não precisa não. Você vai ali conhecer o seu Meco, ele vai te dizer o que é isso aí. Sei, tá bom? Nunca tinha ouvido falar no Meco, vamos lá. Né? Aí eu peguei o fóssil, levei para ele, não conheci o Meco, falei quem eu era e tal. Ele olhou e falou assim, isso aqui é o mesosauro brasiliense do Permiano. Eu fiquei meio assustado, porque, lógico, nunca tinha ido na universidade, nem sabia que tinha um geólogo por aqui, na realidade, uma pessoa que nem estudou geologia saber a informação direta do fóssil. E ao longo de todas as nossas andanças pelo Cerrado, não só o Cerrado aqui, né, mas também nos gerais da Bahia, qualquer pessoa que fizesse parte do grupo que perguntasse, seu Meco, que planta que é aquela, que árvore que é aquela? Ele falava, na hora, olha, é fulano de tal, serve para isso, a casca serve para isso, a fruta serve para isso, a folha serve para isso, e ele dava a ficha completa dessas plantas e dessas árvores. E foi assim, durante anos e anos, todas as saídas que eu tive o prazer de estar com o Meco ao longo desses anos todos. Nas dependências da Universidade Federal de Goiás, né, eu fiquei conhecendo o pesquisador binômio da Costa Lima. E com essa convivência, foi possível a gente aglutinar um grupo de pessoas e criar uma ONG. Esse em torno de 1982, uma ONG voltada às questões ambientais. E o nome era Sociedade Ecológica de Jataí. E tudo isso foi criado para respaldar os conhecimentos na área ambiental sob o nome da Costa Lima. Conhece as plantas pelo nome científico, ele conhece as plantas de onde elas se desenvolvem, e inclusive o seu nome popular e para que serve, né? Nas nossas andanças aí, a gente encontrava desde rochas, cerrados, né, animais, de maneira geral, os animais que habitam no cerrado, e tudo isso era motivo da nossa conversa. Mas curioso que quando a gente vai caminhando, ele ia contar o nome das madeiras, tudo que a gente encontrava, das árvores, tudo isso. Então, foge da sua área. Ele entra numa outra área que você não conhece, tem que ficar escutando. Ele fala o nome científico, conta as histórias todas. Muito importante para o seu binômio era fazer pesquisa sobre o cerrado aqui em Jataí. E para isso, então, nós fizemos um projeto para proteger a nascente da Mata do Açude, né? E também instalar lá naquele lugar, nesse lugar que nós estamos, aliás, um centro de pesquisa. Então, construímos o Centro de Pesquisas Zenaide Gouveia Vilela. Isso foi muito importante, então, para a gente começar a realizar, de fato, as pesquisas, né? Do seu Meco, sobre o nome da Costa Lima,
na estudo de institucionalização da Universidade Federal de Jacareí, quando ele, para estimular a vida da empresa de pesquisa agropecuária do Estado de Goiás, para se estabelecer em Jacareí. Até então era projetado para ir para Rio Verde. Então ele, para esse estímulo, doou uma fazenda com 100 alqueires de terra no Chapatão de Serrinópolis para ser desenvolvida de dados de pesquisa agropecuária para essa região sudoeste. E nessa doação ele se resguardou, alocando lá uma cláusula em que essa fazenda tinha de ser exclusivamente para trabalhar com pesquisa, não poderia ser vendida, nem doada e nem desviada para outros fins que não fosse a pesquisa. Essa doação foi um ato que precursora da Universidade Federal de Jataí. Foco do Dr. Meco é divulgar, propagar e desenvolver ciência, né? Sem o compromisso formal, né, dos outros financiadores de pesquisa, né, ou das universidades. Eu gostaria de dizer que o seu Meco sempre foi uma referência para nós, em todos esses temas. A contribuição do professor Binômino da Costa Lima para a ciência brasileira, ela é incomensurável, porque foi ele que, pela primeira vez, despertou em todos nós a concepção e a ideia de que as matrizes ambientais brasileiras devem ser consideradas um sistema biogeográfico e não um bioma. A Universidade Federal de Jacareí, pode ter certeza que está dando um prêmio de Lourdes Caldas. É uma pessoa bastante merecedora disso. Eu parabenizo aí toda a equipe, né, que esteve à frente aí dessa homenagem ao Dr. Meco. Esse reconhecimento local, ele é mais interessante ainda. É que muitas vezes, né, esses méritos, essa homenagem vem tardiamente de pessoas de fora. Não, está vindo um momento interessante, poderia ter conseguido antes, e de pessoas locais. Essa homenagem, eu acho que ela adquire um peso maior. Nosso mestre, meu mestre, mestre de todos nós, hoje, doutor Binômino da Costa. Parabéns, esse título o senhor sempre teve e hoje a universidade lhe entrega. Parabéns, seu mestre, doutor Meco. Professora Flomar Oliveira Chagas, do Instituto Federal de Goiás, Campus Jataí. Boa noite a todas as pessoas. Seu Meco, com muita emoção que eu desejo, dedique esse poema pela convivência com o senhor, com a aprendizagem, não sei se fica mais tempo dizer, mais de 4 décadas ou mais de 40 anos. Então, muito obrigada pela aprendizagem. Pensei num poema que tivesse uma relação profunda com o senhor. Lembrei de um, de outro, e vi que o melhor para esse momento seria Biblioteca Verde, de Carlos Drummond de Andrade. Diz o seguinte: lembra o senhor. Papai, me compra a biblioteca.
Biblioteca Internacional de Obras Clássicas. São só 24 volumes encadernados, sem pecar lendo deles. Meu filho, é livro demais para uma criança. Compre si mesmo, papai. Eu cresço logo. Quando eu crescer, eu compro. Agora não. Papai, compre agora. Em Pecanina Verde. Só 24 volumes. Compra! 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 Fica quieto, menino. Eu vou comprar. Rio de Janeiro. Aqui é o coronel. Me manda urgente a sua biblioteca, bem acondicionada, sem nenhum estrago. Se vier com algum defeito, recuso. Já sabe que era a devolução do meu dinheiro. Está bem, coronel. Ordem são ordens. E segue a biblioteca pelo trem de ferro. Fino caixote de alumínio e puro. E segue. Final do terminal. O burro de carga vai levando tamanho universo. E chega cheirando a papel novo. E eu sou o mais rico menino dessas redondezas. Orgulho, não inveja de mim mesmo. Ninguém mais aqui tem a coleção de obras célebres. Eu vou ler tudo. Primeiro, que bom passar a mão pelo som da Pecanina Verde. Amanhã eu começo a ler. Agora não. Agora eu vou ver as figuras. Todas as figuras. Tebas, Templo de Osíris, de Medusa, Apolo nu, Vênus nua. Nossa, tem tudo isso! Nossa, careço de ler tudo. Careço. A mãe reclama. Não dorme esse menino. O irmão diz. Apaga essa luz, cretino. Espanecente, cai na cama. Queima a perna, queima o sono. Olha que eu tomo essa biblioteca, rasgo antes que pegue fogo nessa casa. Vai dormir, menino. Antes que eu perca a paciência, me dou uma sova. E eu leio. Leio, leio e leio. Em filosofias, eu tropeço e caio. Cavalgo no meu verde livro. Em cavalarias, me perco. Em poemas, em poesia, eu me encontro. Tudo que eu sei é ela que me ensina. O que eu saberei e o que eu saberei jamais está na biblioteca. Tua mente flauta percalina eternamente. Obrigada. E agora convidamos o magnífico reitor, Cristiano Pérez Coelho, para que proceda à outorga de grau ao senhor Pinômeno da Costa Lima. Em nome da Universidade Federal de Jataí, eu, Cristiano Pérez Coelho, na forma estatutária e regimental, outorgo a Pinômeno da Costa Lima o título de doutor honoris causa, que lhe foi concedido por unanimidade do Conselho Universitário da UFJ, por sua contribuição de modo notável para o progresso
da ciência. De Assis Pinto farão a aposição das vestes talares e a entrega do diploma ao senhor binômino da Costa Lima em nome da comunidade universitária. Convidamos o doutor honoris causa pela Universidade Federal de Jataí, binômino da Costa Lima, para fazer uso da palavra. Excelentíssimo reitor da Universidade Federal de Jataí, doutor Cristiano Pérez Coelho, e a excelentíssima vice-reitora Ana Flávia Roman, digníssimos professores da Universidade Federal de Jataí, prezados amigos, alunos e demais presentes, quero dizer da minha gratidão pela grande honraria a me designar. A tão expressiva e valiosa distinção honorífica que a Universidade Federal de Jataí me distingue na minha estimada sociedade que sempre amei. Agradeço de coração aos professores e meus numerosos amigos que se dignaram levar em frente tal decisão da Universidade. Sinto-me extremamente honrado com o expressivo título de doutor honoris causa, a mim conferido pela Universidade Federal de Jataí, através de seu reitor e vice e professores. Lembro do longínquo dia, há muitos anos, em que participante do Lions Clube de Jataí, onde tinha uma comissão para o curso superior, que elaborou um ofício acompanhado de um abaixo-assinado para ser entregue ao reitor da UFG, professor Cruciano de Araújo, no qual solicitávamos a instalação de cursos superiores na cidade. Esse documento foi entregue pessoalmente por uma comissão constituída por pessoas da comunidade jataiense. Em contato com o doutor Cruciano, com toda a camaradagem, perguntou-nos pelo que nosso interesse conversar com ele, dando-nos a oportunidade de dizer que tínhamos ido lá entregar um ofício abaixo assinado, pedindo a ele, participante da tradicional família Carvalho de Jataí, para aproveitarmos a grande chance de fazer uma extensão da Universidade Federal de Goiás para Jataí, sendo ele o reitor dessa universidade. Concordamos que, caso ter perdido essa oportunidade, só teríamos uma nova chance depois de muitos anos para termos extensão na universidade para a nossa terra. Ele prometeu prontamente atender nosso pedido, dizendo que já tinha comentado com sua esposa, Ana Tereza Carvalho, jataiense, sobre esse assunto. Mesmo tendo algumas exigências, vamos começar. E desde o início, a instalação do campus avançado da UFG em Jataí, nomeando a vice-reitora da Universidade, professora Maria do Rosário Cassimiro, para o cargo de extensionista, e quem nos ajudou muito. As exigências iam sendo atendidas pelo nosso prefeito Mauro Bento, com muita vontade do povo e ajuda de todos, vamos conseguindo instalar a extensão da universidade. Anos passados, estava em Goiânia, na Ingopa, empresa goiana de pesquisa agropecuária, tentando trazer uma extensão desse centro para Jataí.
Entretanto, notei que tinha um grupo de Rio Verde com a mesma ideia. Fui ao diretor saber a quem ele estava disposto a atender. E ele me respondeu que Rio Verde tinha feito uma boa proposta para o centro de pesquisa ir para lá. Considerando esse fato, vou propor doar uma fazenda de 100 alqueires Chapadão para ser criado lá um campo de pesquisa da Engopa e com certas exigências. Seria estipulado na escritura que a dádiva seria permanente desde que sempre fosse um centro de pesquisa atuante. Outra exigência é que o Estado ficasse obrigado a comprar uma parte da chácara do senhor Olavo Servo de Lima, à direita da rodovia 364, para a edificação da Engopa, a parte que ficava no Japaí. Aí eu passei a escritura, o Estado comprou a área e fundou o Centro de Pesquisa na Engopa, onde hoje é a Universidade Federal de Jataí. Meu muito obrigado a todos vocês. Convidamos agora o presidente da comissão de outorga de título, professor Dimas Moraes Peixinho, para fazer o uso da palavra. Boa noite. Sendo muito breve, eu gostaria só de agradecer, já foi nomeada aqui no vídeo, a comissão que empenhou, a partir de uma proposição do Instituto de Geografia, que é o instituto aqui da nossa universidade, prontamente acatado pelo reitorado, né? Nós chegamos então a essa homenagem, como diz o professor Claudinei, talvez tardia, mas muito justa. Então, queria agradecer o trabalho da professora Surmi, da professora Fomar, da Marisa, do professor Ideu, do professor Márcio, do professor Frederico e também do técnico Valdemar, que não pouparam esforços para que a gente tivesse, né, recolhido o material necessário para que o Conselho da Universidade otorgasse, como foi dito, unanimemente o título de doutor honoris causa. Gostaria também de agradecer aos depoimentos, né, feito pelo Almério, pelo Altair, pelo Claudinei, pelo Éder,
pelo Elton, pelo Ildeu, pelo Ores Gomes, pela Norma, pelo Rui e pela professora Sueli. Então, eu agradeço muito, foi uma honra ter estado nessa comissão, dividindo com vocês esse momento tão especial nessa noite, 1º de outubro. Muito obrigado e parabéns a seu Beco. Convidamos a diretora da Secretaria dos Órgãos Colegiados da UFJ, secretária executiva Marinalva Oliveira Teixeira, para a leitura da ata dessa sessão especial. Termo de outorga. Em 1º de outubro do ano de 2024, às 19 horas, na rua Dorival de Carvalho, 431, Centro, Jataí, Goiás, sob a presidência do magnífico reitor da Universidade Federal de Jataí, professor doutor Cristiano Pérez Coelho, em consonância com a deliberação do Conselho UFJ tomada em sessão ordinária do dia 29 de maio de 2024 e o que consta na resolução 19 de 2024, outorga-se o título de doutor honoris causa da Universidade Federal de Jataí ao senhor Binônimo da Costa Lima, seu mérito. Para constar, lavrou-se o presente termo que segue assinado pelo magnífico reitor dessa universidade e por mim, Marinalva de Oliveira Teixeira, secretária do Conselho Universitário da Universidade Federal de Jataí. Nesse momento, o diretor Cristiano assina o termo de outorga de grau. Senhoras e senhores, teremos agora a foto oficial dessa cerimônia. Para suas considerações, com a palavra, o reitor da Universidade Federal de Jataí, professor Cristiano Pérez Coelho. Mais uma vez, boa noite para todas, para todos. É difícil a gente descrever a emoção desse momento. Eu falo que eu me considero extremamente privilegiado por ter a oportunidade de passar por momentos como esse. O seu MEC, como foi falado, ele já tem esse título por si só há muito tempo. Então a gente está fazendo aqui uma simples formalidade. E nós, né, acadêmicos da universidade, quando tomamos pé do que é seu MEC, nos sentimos pequenos. Eu vou tentar descrever em algumas palavras esse sentimento todo nosso hoje. Riobaldo, um dos mais famosos personagens de João Guimarães Rosa, no grande livro Sertão Veredas, a certa altura ele exclama: eu quase que nada sei, mas desconfio de muita coisa. É esse desconfiar, conforme fala do personagem de Guimarães Rosa, seu Neto, que anima e incentiva educadores, educadoras, narradores e narradoras a despertarem seus alunos, alunas, ouvintes, suas próprias ideias, de inventarem seus próprios caminhos, de construírem seu conhecimento. E esse papel o senhor faz muito bem, hein? É para mim uma grande honra e uma enorme satisfação estar no cargo máximo dessa nossa Universidade Federal de Jataí, a UFJ, neste momento de tamanha significância para a nossa vida institucional, que tem uma história de 40 anos, mas enquanto UFJ e com essa autonomia, há 5 anos apenas. Vale a pena destacar que este é o nosso primeiro título honorífico da jovem UFJ. Nesses 5 anos de vida, temos a oportunidade de outorgar o nosso primeiro título honorífico a uma personalidade de destaque e relevância local, regional, nacional e até mesmo internacional. Começo a minha fala de hoje saudando o nosso homenageado, em nome de toda a comunidade da UFJ, que a partir de hoje, seu Neto, mesmo o senhor já estando participou diretamente da criação de tudo que somos hoje, mas hoje o senhor faz parte formalmente da UFJ, porque agora o senhor é um doutor pela UFJ. Isso é importante porque foi definido e foi votado pelo Conselho Universitário, o nosso colegiado máximo,
da instituição. Saúdo a todos os familiares, agradecendo por tudo isso que vocês estão vendo, todo esse cuidado, esse capricho que os familiares organizaram para esse momento. Somos extremamente gratos por isso, por esse cuidado todo. Saúdo aos amigos, que muitos deles vieram de longe para esse momento, e a gente sabe a importância desse momento. Saúdo também os nossos servidores, docentes, técnicos administrativos, nossos discentes. Saúdo os nossos pró-reitores, pró-reitoras que aqui estão, diretores de unidades acadêmicas e todos os servidores que ajudam a construir essa UFJ que a gente tanto ama e tanto quer fazer crescer de uma forma incrível. Também estendo os meus cumprimentos aos nossos colegas servidores do IFG. Saúdo aqui o diretor Ruberley, professora Flomar e todos os demais que conseguiram estar conosco nesse momento. Saúdo também os parlamentares que aqui puderam estar conosco, a deputada estadual Bia de Lima, agradecendo muito essa sua presença, isso é muito significativo para a nossa instituição, para a nossa querida Jataí e para essa região toda nossa. Deixo também uma saudação especial à nossa vice-reitora, professora Alana, uma pessoa que a cada dia admiro mais por toda a sua força e o quanto que a gente está conseguindo construir uma universidade que a gente tanto sonha. E saúdo cada um de vocês, gente, todos que aqui estão. Os amigos das antigas, os ouvintes das histórias do seu Meco. Esse momento é muito importante para todos nós. Cada um tem a significância especial, mas para nós, enquanto instituição, isso é muito forte. Então eu agradeço muito por vocês estarem aqui hoje, nesse momento. A riqueza cultural de uma região não apenas reflete sua história e identidade, mas também fortalece os laços entre seus habitantes, promovendo um senso de pertencimento, orgulho e valorização. O sudoeste de Goiás tem registro de mais de 12 mil anos. Não sou eu que estou falando, o seu médico que falou já. Onde você tem uma riqueza arqueológica, cultural, extremamente diversificada, permeando todas as esferas da vida cotidiana e enriquecendo a experiência de todos nós goianos. Nesse contexto, os trabalhos e o conhecimento regional de pessoas como o seu Meco, senhor binômio da Costa Lima, desempenham um papel fundamental no conjunto de conhecimentos acumulados. O título de doutor honoris causa, como sabemos, é conferido pelas universidades como um reconhecimento da singularidade de uma trajetória individual marcada pelo talento de uma pessoa que, há um tempo, adquire a compreensão aprofundada de um ou de diversos campos de fenômenos ao qual escolhe se dedicar e que constitui, no percurso de uma vida, um engajamento com o seu mundo, com o seu tempo, que lhe permite entrar nos acontecimentos, tornando-se protagonista de transformações que a nossa história, mais à frente, irá registrar como decisivas. Características essas evidentes em toda a trajetória do seu Meco. Desde jovem, seu Meco se envolveu em diversas iniciativas científicas, como quem tiver a oportunidade de ver o material produzido pela professora Sueli contando um pouco de toda essa história, percebe muito claramente. Focado principalmente em estudos sobre o Cerrado e sua biodiversidade local, a parte da botânica, da arqueologia, da geologia, práticas sustentáveis de agriculturas e muitas outras. Sua atuação na preservação do Cerrado e na promoção de técnicas agrícolas inovadoras tem sido reconhecida tanto por acadêmicos quanto por produtores rurais e demais de todos da comunidade. No trabalho da professora Sueli Lima sobre a história do seu Meco, ela cita Benjamin e ela fala uma coisa incrível aqui. Afirma que cada vez mais difícil encontrar alguém com a capacidade de narrar, de trocar experiências vividas por palavras. A experiência é a fonte do narrador, constituída por viagens fantásticas daquele que percorreu o mundo, ou daquele que permaneceu em seu país, conhecendo histórias e tradições. A experiência propicia ao narrador a matéria narrada. Quer essa experiência seja própria ou relatada.
Para ele, o narrador é como os sábios e os educadores. Enriquecem a sua própria verdade com aquilo que apenas ouviu dizer. A história narrada por seu Meco é vivida, experimentada, observada e cristalizada em verdades e saberes que seguem para outras gerações, como se fossem sopradas pelo vento, para que aqueles que querem aprendê-la tenham condição de fazê-lo. Palavras da Sueli, viu, seu Meco? E aí ela fala assim, ó, agora é a palavra do Senhor. Então, todo esse conhecimento, quem quis recebê-lo, tinha condição de receber. Só era sentar e ouvir as histórias do seu Meco. A importância do título de doutor honoris causa vai além do reconhecimento individual. Trata-se de um marco para a UFJ e para a nossa região, que reforça o compromisso com a valorização de figuras que, mesmo sem uma formação acadêmica formal, contribuem de maneira substancial para o avanço do conhecimento e para o desenvolvimento sustentável. Ao conceder este título a seu Meco, o Conselho Universitário reconhece a sabedoria, o conhecimento e a experiência que ele acumulou ao longo de décadas de trabalho árduo em prol do Cerrado, da história e da cultura goianas. Em uma das suas tantas falas, seu Meco relata: eu acredito que muito desse meu conhecimento venha desse repassar de gerações. Bater um papo com meu avô, por exemplo, era um sujeito que conhecia muito da vida dos bichos, era curandeiro também, entendia bastante das plantas, era o dia inteiro ele conversando com a gente, mostra uma coisa, mostra outra. Aquilo, no fim, eu devo ter guardado, despertado para uma porção de coisas. Esse título alcança o seu Meco, só que ele tem que ser entendido e estendido para todos aqueles que auxiliaram nesse processo de construção de conhecimento do seu Meco. A contribuição do seu Meco para a região do sudoeste goiano é imensurável. Ele não apenas ajudou a preservar espécies nativas do Cerrado, mas também promoveu práticas agrícolas que aumentaram a produtividade e a sustentabilidade das propriedades rurais locais. Sua influência é visível nas técnicas adotadas por muitos agricultores da região, que reconhecem nele um verdadeiro mentor e amigo. As pessoas o definem como um cientista nato, alguém detentor de um vasto conhecimento enciclopédico. Reconhecido como pesquisador autodidata, defensor do meio ambiente, transita entre o científico e o literário. Quanto ao científico, ele tem pesquisas em diversas áreas, principalmente arqueologia, genealogia, geologia, botânica, zoologia, desde a década de 1950 até a presente data. Essa fala fez parte do parecer da comissão que fez toda essa avaliação. Cerimônias como esta, da qual participamos hoje, são ainda, a seu modo, ritos de passagem, ritos singulares, é certo, pois sinalizam de forma exemplar o reconhecimento mais elevado de nossa instituição a personalidades de destaque, cujo trabalho é de especial relevância por sua contribuição ao pensamento científico, filosófico, cultural e artístico, a partir de análise criteriosa proposta pelo Instituto de Geografia da UFJ, amparada pela reitoria e depois aprovada por unanimidade pelo Conselho Universitário da UFJ. A concessão do título de doutor honoris causa foi aprovada após a análise do mérito realizada pela comissão instituída especificamente para tal em fevereiro de 2004. Algumas semanas após a nossa posse enquanto nova reitoria da UFJ. A gente fazia muito questão disso, né? A gente faz muita questão disso. E vale a pena uma atenção de vocês para essa comissão. Já foi, né, colocado os nomes, mas eu vou destacar algo interessante. A diversidade de pessoas e de formações que fizeram parte dessa comissão. E já aproveito para agradecer mais uma vez imensamente todo esse trabalho que foi feito. Pelo presidente da comissão, professor Dimas Moraes Peixinho, do Instituto de Geografia,
professor Frederico Augusto Guimarães Guilherme, do Instituto de Biociências, professor Ildeu Ferreira da Assunção, Instituto de Ciências Agrárias, professor Márcio Isamu Yamamoto, do Instituto de Ciências Humanas e Letras, da docente aposentada Sueli Lima de Assis Pinto, da Faculdade de Educação, da técnica administrativa doutora Marisa Souza Dias, do Núcleo de Extensão de Estudos e Pesquisas em Agroecologia e Agricultura Familiar, UNEAF e UFJ, e da docente aposentada do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Goiás, IFG Campos Jataí, professora Flomar Ambrosino Oliveira Chagas, o que demonstra o rigor necessário para que a gente tenha esse título. É o primeiro título de doutor honoris causa da UFJ nos seus 5 anos de emancipação. Eu acho que eu já falei isso algumas vezes, mas eu preciso falar quantas vezes for necessário, porque isso é muito marcante para nós. O número restrito dessas outorgas em 5 anos, a gente tem universidades que tem muito mais que isso, traz um pouco essa seriedade e esse rigor que esse título merece ser colocado. E isso vai ser uma grande centralidade para a nossa vida institucional. No currículo que descreve a carreira de um doutor honoris causa, normalmente serão encontrados diversos elementos que indicam e simbolizam uma trajetória de amplo destaque. No caso do seu MECO, esses elementos são tão abundantes, como foi demonstrado nos vários discursos que nós tivemos antes aqui, que a honraria que hoje lhe conferimos, na verdade, seu médico, se volta para nós, para a UFJ, que se sente privilegiada, honrada, em tê-lo agora como um de nossos doutores. Parafraseando São Tomás de Aquino, que por sua vez cita Aristóteles, diríamos que a honra não se encontra somente naquele que é honrado, mas também naquele que concede a honra, que reverencia o honrado, pelo aceite da outorga honorífica que dignifica aquele que a outorga. Então, seu Meco, doutor Meco, já vou agradecendo, muito obrigado, mas calma que não acabou não. Ao outorgar o título de doutor honoris causa, a UFJ reverencia um saber diferente, um saber rico, complexo, algo produzido por alguém que inegavelmente contribuiu para o conhecimento regional, o conhecimento aplicado, o conhecimento construído por diversas experiências da vida e principalmente pelo conhecimento produzido pela observação rigorosa e persistente, o que reflete o conhecimento para toda a ciência. O senhor vai lembrar dessa fala agora, que é do senhor, não é minha também não. Exemplo disso é uma das falas do seu Meco. Isso fez eu aprender a chegar no mato e saber a idade do mato. Se eu chego em um mato, eu sei para que lado esse mato está crescendo, sem nunca ter ido lá. Então as coisas assim, o povo fala, mas como é que o senhor aprende isso? É uma sequência de coisas que a gente sempre está observando. É isso mesmo, né? Todos seus muitos feitos são sinais de reconhecimento, símbolos que remetem a um trabalho de dias, meses e anos, a uma vida, enfim, dedicada à causa ambiental e ao desenvolvimento regional em todos os sentidos. Como diria o escritor angolano José Eduardo Angualuza, em uma fala recente, vale sempre a pena relembrar que se o absurdo é contagioso, a lucidez também. Se o medo é contagioso, a coragem também. Se a estupidez é contagiosa, a inteligência também. Obrigado, seu Meco, doutor binômino da Costa Lima, doutor Meco, por ser, nestes tempos desafiadores, tristes e turbulentos, esta lucidez, esta coragem e esta inteligência que nos guia, que não nos deixa esquecer dos nossos compromissos como professores, ambientalistas e principalmente como instituições. Por ser esta estrela que aponta para o conhecimento e nos enche de esperança por um mundo melhor, mais equânime e com mais justiça social.
Senhoras e senhores, a UFJ teve, tem e terá um incontornável e irrecusável papel social na transformação regional. E ter o Dr. Meco em nossa história nos fortalece muito nessa caminhada. Seu Meco, seja sempre bem-vindo à casa que o senhor ajudou a construir, a levantar e que sempre foi e sempre será a sua casa. Dr. Meco, a UFJ agradece por tanto e por tudo. E sabe qual a sensação que eu tenho agora, seu Meco? Que parece que eu estou em cima do morro. E quando a gente está em cima do morro, a gente tem que fazer o quê? Gritar, né? Viva o seu Meco! Viva! Muito obrigado. Declaro encerrada essa sessão solene da Assembleia Universitária da UFJ. Boa noite.